Ora então, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Assassin's Creed Black Flag. Ora, vou seguir a minha missãozita. Temos de ir para aquele ponto. Que tal uma exclamação? É para aqui próximo de um tesouro? Está aqui um tesouro, é impressão minha. Eu acho que está para aqui um tesouro. Eu acho que está aqui para aqui um tesouro, tu não queres dizer. Não queres dizer que está aqui um tesouro. Onde é que anda o tesouro? Ui, estava ali qualquer coisa. Ah, estou mesmo em cima do tesouro, se o tesouro se calhar lá em baixo. Endura-te e larga-te. Quero a guita do tesouro, não quero o tesouro, chaval. Tu dá-me o tesouro, eu vou-te matar, man. Para de dançar. Onde está o tesouro? Caraças. Bailarinos, pá. Será que está aqui por baixo? Queres ver? Está mesmo. Sorry. My fault. Não, não pites em cima, chaval. Apenas rouba o tesouro. Isso. Umas guitasitas. Vamos então seguir para bingo. Aquela bandeira de piratas. Significa que esta ilha é uma ilha pirata. Vamos. Tem que ir até ao barco com os vistos. Ah não, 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 está aqui já o gajo. Inicia a nossa missão. Morning, Kenway. Not a bad looking tinderbox you got there. You sound a bit green, horny gold. Is it envy? Is mine bigger than yours? No, I reckon it's this Jamaican funk. I prefer the Spanish stuff. So, you've got yourself a fancy brig now. Fine. Well, I'm gonna teach you how to sail right. And how to take a prize the proper way. Thatch, we'll catch you up at the old fishing village. Aye. Muito bem. Vamos então começar uma missão nova, pelos vistos. O que é que será esta nova missão? Espero que ele faça aqui o loading. Cá está. I take pride in piloting my own ships, Ben. Keeps me alert. Let's make some headway, shall we? I've no need for schooling. O que é que será? How many prizes did we take together as privateers? There's a chasm of difference between joining a raid and captaining one. We're looking out for merchants, boys. Them that's fat with cargo. Find us a schooner with that spyglass, Kenway. You'll get yourself a glimpse of what sort of cargo they're shipping and a general idea of their toughness. You won't find nothing squinting into the sun like that. Use your glass. Capacita uma escuna. Será que é os navios dos adversários? Parece-me que sim. Estás marcado, chaval. Já foste. Ui, filha. Com falhas de tiro. Ah, então. Encontrei eles e tudo. Que é isso, mano? For your victims must always have in the back of their mind. Meia volta, vai! Meia volta, chaval! Vamos matar estes gajos antes que eles nos matem a nós! Jesus! Até ali o outro! Não era bem isso que eu queria! Falhei! Atrás deles, mas é, olha. Fogo! Fogo neles! Ready to bark, sir! They cannot stand against us, sir! Fire! Toma outra vez! We're ready, sir! Fire!
Olhei. Que é isso, chaval? Que sinta que vem de raspão. Ah, então, bati onde? Ai, é mesmo contra uma rocha, mano. Que é isso? Sai daí, chaval. Isso, dá-me a volta antes que vamos com os porcos, hã? Ui, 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 ui. Já faz o gajo não ver para onde é que anda. Será que aquele barco já me vai deixar em paz? Não passa. Awaiting order, sir. Ui, calma, calma, calma. É agora. Fire! Por porco. Essa cana está a navegar bem. Foi agora! Pumba! Mas pelo visto não era isso que eles queriam. Temos aqui qualquer coisa para salvar. Exato. E vamos lá ver aqui no mapa, para onde é que nós temos de ir. O que é isto? Um cofre, bonito. Uou. Ah, então. Aquele era o meu ponto de sincronização. E onde está o meu barco? O barco está aqui. Muito bem. Automaticamente dá-me assim. O que é isto? Será um objetivo? Não consegui perceber. Ok, não. Vamos chegar então a navegar só até esta ilha. Já é bem bom. Não bater no barco, no barco, no na rocha. Vamos abandonar. Na verdade, figurinho. Esta ilha. Cá está ela. Pronto, soltei-me aqui do leme do barco e vamos então. Ui! Tal! Espetáculo! Buscar guita. Olha, olha aqui ele. Olha o cofre aqui. Estavas perdido? Eu achei-te! Espetáculo esta ilha, parece mesmo também nas Bahamas, mano. Será que aquele barco é o tal barco que eles querem com incapacite? É o que eu vou fazer. Vou trepar aqui para o meu barco e vamos tentar, se calhar, atingir aquele barco. Que estúpido, não era bem isso que eu queria. Loose the main, half sails. Será que este barco me vai atacar? Não me parece. More sail! All sail! Loose topsails, gallants and royals! Muito bem. Um barquinho maior, se calhar já merece minha atenção. Ease off the wind! And out of sail! Horsey lad! Crowd on all the sail we have! Ora, bela curva! Fire!
the hooks, Tiger. Nice. Cannon ready! Fire! Limba! Making all it. Dale! Reload! Lock me! Another hit and wait to get him contra eles! Que é isso? Que é isso, velhote? Já incapacitei, mandei-o mesmo ao fundo. Jesus! Jesus, Jesus! Isso. Não fujas! Au! Na boca! Ainda levas outra vez! Ah, sacana! Não! Acho que quase me acertava agora. Fire! Miss! Pouco, por muito pouco. Vou tentar fazer assim, olha. Queres ver? O gajo vai vir para aqui, vai. Oh, queres ver? Fire! Burn me, miss! Como é que é possível? Agora sim. Almost ready, sir. Foi! Saquear! É isso mesmo! Ui! Ui ui! Bem, já mandei dois barcos abaixo e o gajo continua a dizer a mesma coisa. Por isso vamos outra vez aqui ao mapa. Ora. Onde é que eu tenho de ir? O que é isto? Fragmentos de Anubis. Local para descobrir. Estou a mandar aqui barcos abaixo. Se calhar vale aqui este contrato, parece-me bem. Exatamente. Os vale então a este contrato. Let's catch some wind, lads. Só para termos noção como é que é. Não sou grande marinheiro, pelos vistos. Não me dou muito bem aqui no barco. É muito interessante, pode-se dizer que é muito interessante andares de barco, é muito engraçado. Dá para a gente podermos nos deslocar de ilha em ilha. Não é difícil conduzir o barco, é se calhar um bocado complicado ao início, mas é extremamente fácil. Basta carregarmos no X, damos a velocidade, se carregarmos várias vezes fica assim como estão a ver agora. Ele vai com o velocidade no máximo, vai com a imagem bem longe do barco. Se começarmos a carregar na bola, ele começa a abrandar e a imagem chega muito mais próximo. Caraca, ele nem disse para saquear, se não era. Ok. Estamos numa zona restrita, exato, que não é nada bom. Vou se calhar abrandar porque estamos a chegar ao sítio do contrato. Está ele. E vamos. Para já aqui, para tudo. Pronto. Pelos vistos, estamos a amarrar. O gajo vai me estaciminar aqui. Oh, isso mesmo que eu quero. Que simpático. Que simpático. Eu vou já correr aqui para o meu contrato. Sacar aqui o contrato, que é o que interessa. Está aqui ninguém. Na cá. Quem vamos matar? 1000 paus, mais 500, se tivermos forte contrato do combate. E temos então um contrato e vamos ver onde é que é o objetivo deste contrato. É nesta ilha, por isso estamos próximos. Ou não? Epá, não, estamos bem longe. Então é. Ai! É 1900 metros. Vou só pegar então nas rédeas do barco. E seguir para bingo. Vou tentar levar-vos a ver
aonde é que temos de ir para meter este contrato a bombar. 1900 metros. Se calhar passar lá desta ilha, não? Dava jeito. Dava jeito, malhote. Ih, vai ser mesmo arrasar. Arrasou. Isto sempre para dar razão. Tenho a impressão que não é por aqui. Deve ser por trás desta ilha. Ou não? Vamos aqui o mapa. Ou seja, por isso. Gente, me custa que já aqui o mapa. Ah, o gajo não mostra? Então. Mostra, mostra. Ok, é uma ilhota ali dentro. Então, vamos seguir por aqui. Vou-me entretanto despedindo de vocês. Espero que tenham curtido este vídeo. Não se esqueçam de deixar o vosso like e o favorito também. Subscrevam o canal. Deixem também os vossos comentários e sugestões. Terei tudo presente a responder. Não se esqueçam também de verem no Facebook ou no Twitter, procurarem CC Kobe e me adicionarem, que eu terei todo o prazer em conversar com vocês, bem como Skype e também o Steam. Estou mesmo aqui já achando a ilha, penso que já seja esta a ilha. Olha, é esta ou não é? Vamos cá ver. Não é esta, mas é do lado. E eu fico já nesta, velhota. E depois sigo para bingo. Vamos só dar aqui um barulhito. Que eu estava a dormir. Ok, pessoal. Daqui a CC Kobe. Over and out. Fui! Jump, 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 jump